Olha, e voltamos para a COP29, porque o deputado federal Arnaldo Jardim, que também é vice-presidente da Frente Parlamentar da Agropecuária, a FPA, destacou o papel do etanol como combustível do futuro e o avanço da produção sustentável aqui no Brasil. O Brasil realmente tem tido um protagonismo. G20 agora, presidência do BRICS o ano que vem e aqui todo o clima de olhar para o Brasil. Nós estamos aproveitando esse momento, discutindo na COP. Quero saudar movimentos que estão vindo, coincidente com a votação feita ontem pelo Senado, de um mercado de carbono, de um mercado de carbono que seja um momento de financiar essa transição energética internacional. E nesse contexto todo é que nós precisamos, então, zelar pelas instituições, como você bem disse, mas, por outro lado, também se preparar para bem receber a COP30. O mundo vai olhar para o Brasil. E uma das coisas que eu comentei em alguns dos painéis que pude participar aqui, que nós queremos que o Brasil se apresente de uma forma acordada. O que significa isso? O rabo não pode abanar o cachorro. Nós temos problemas localizados com relação à questão do desmatamento, mas nós temos uma agricultura que tem um compromisso com sustentabilidade como poucas têm. Aqui, por exemplo, a adoção de bioinsumos, saudada por nós, que cresce no mundo a taxa de 3, 4%, no Brasil cresce em 20% a sua aplicação. Ontem, num painel, quando eu disse que o Brasil, de 850 milhões de hectares, esse é o tamanho do nosso Brasil, nós usamos para plantar apenas 85 milhões de hectares, 10% do território nacional, estarreceu a muitos, porque o Brasil, grande provedor de alimentos do mundo, usa, repito, só 10% do nosso território para poder produzir esse alimento. E produz de uma forma sustentável, com cuidados com o solo, com cuidados com o meio ambiente. Então, fazer um pacto para o Brasil receber a todos na Amazônia e mostrar as virtudes que nós temos. E mais do que isso, a cobrança que foi feita pelo Dr. Geraldo Alckmin, que falou em nome do Brasil na Assembleia Geral, foi correta. Os 100 bilhões prometidos pelos países desenvolvidos para fazer frente à transição energética. Há 2 anos atrás, hoje essa conta é maior, eles não chegaram. Então, cobram de nós compromisso, nós estamos dispostos a assumi-los, mas nós precisamos de financiamento internacional, reconhecimento por aquele esforço que faz o Brasil.